nome é Luan Correia, sou um dos vencedores do sorteio da Betcris para acompanhar o Leão no primeiro jogo da Libertadores. O que eu tenho a contar dessa experiência que foi algo surreal. Eu acho que foi algo que nem nos meus melhores sonhos imaginava que conseguiria ter esse sentimento. A gente teve desde o início, a gente esteve junto com os jogadores, a gente voou junto com eles, ficou hospedado no mesmo hotel, tudo isso graças à Betcris. No dia que a Betcris mandou mensagem para mim avisando que eu era um dos vencedores, eu quase não acreditei. E quase caiu uma lágrima, porque eu estava doido para vir, isso aqui é uma realização de um sonho. E graças à Betcris eu vim com tudo pago. Então é só agradecer e tenho muito sucesso. Bom, me chamo Elvson, eu me sorteio do sorteio da Betcris. Inicialmente com o primeiro contato do representante. Foi uma coisa meio que fiquei sem acreditar. Fortaleza é uma paixão muito grande que eu tenho no meu coração, né? Vim pro jogo, um jogo histórico pra gente, pro clube, pros torcedores. E aí quando o representante tem contato, que eu fui um dos ganhadores, fiquei super emocionado, super feliz. Cara, isso aqui é só gratidão mesmo à Betcris, realização de um sonho. Ficar no mesmo hotel que eles, tirar foto, autógrafo. Isso para o torcedor de bancada, isso é histórico, isso fica marcado, entendeu? Então, é uma gratidão enorme à Betcris, deram todo o suporte que a gente precisou. Então, gratidão, Betcris, gratidão. Fala, galera. Estou aqui para contar para vocês aqui nossa experiência que a Betcris pôde proporcionar aqui pra gente, pros ganhadores aqui do sorteio deles. Foi muito massa, foi muito legal. Viemos com passagem, hospedagem, transfer, o ingresso do jogo, tudo pela Betcris. E a gente teve uma oportunidade de vivenciar algo único, né, aqui, que foi o Fortaleza pela primeira vez jogando fora de casa por uma Libertadores, contra um grande time como o River Plate. Então, eles deram toda a assistência, foi tudo muito show e a gente só tem a agradecer. Olá, me chamo Dominique e fui a ganhadora, uma das ganhadoras do sorteio. A parceria Fortaleza com a Betcris deu muito certo. Nós fomos extremamente bem recebidos. Eu fiz a minha primeira viagem de avião e logo internacional, né? E a Betcris nos deu apoio, toda hora que a gente precisava, eles estavam lá. Foi incrível, conhecemos vários jogadores, pegamos autógrafos e sempre tivemos assim o apoio que a gente precisou, entendeu? Como era minha primeira viagem, né, e logo internacional, vim um pouco insegura, mas a Paula, juntamente com a Betcris, me deu todo o apoio, né, e a gente só tem a agradecer. Parceria com a Betcris e o Fortaleza foi sensacional e tem tudo pra dar certo. Vou passar um pouco da experiência da Betcris, né, que tipo, proporcionou pra gente uma realização de um sonho que a gente tinha de acompanhar nosso clube na Libertadores fora do país, né. A Betcris deu totalmente o apoio, tá? Não deixou falta nada, a Betcris próxima, a pessoa responsável sempre próxima da gente. Então assim, a gente amou tudo, em conhecer a cidade, conhecer Buenos Aires, a ida para o estádio, o retorno para o hotel. Então a Betcris sempre é presente com a gente, tá? Então tipo assim, ela, além de um melhor site de aposta do mundo, ela acabou sendo uma realizadora de sonhos, né? A gente tá feliz demais, porque isso aqui é um sonho. Valeu, Betcris.